A importância desse treinamento de sobrevivência na selva, no mar, é para treinar os futuros comissários em relação a uma situação de emergência nesses ambientes que são considerados hostis. Nesse treinamento a gente procura passar todas as técnicas, procura fazer com que eles realizem um trabalho em grupo, onde haja uma maior interação entre eles e permitir também que eles tenham esse contato com a natureza e que façam também o treinamento de combate ao fogo como uma adaptação no ambiente confinado com fumaça, a adaptação a utilizar os agentes extintores e proporcionar para eles maior destreza em relação aos procedimentos que são adotados dentro das atividades de aviação civil. Aqui a gente trabalha os alunos, né, a parte prática de primeiros socorros, fazendo com que eles atuem na prática caso venha a ter um acidente na selva e como usar os recursos que a natureza dá para atuar como primeiros socorros, fazer uma imobilização, fazer um estancamento de hemorragia, até mesmo uma queimadura. Bom, esse treinamento prático, né, tanto a selva, quanto o fogo, quanto a marinharia, foi muito importante para o encerramento do curso e eu fiquei muito satisfeito com o que eu vivi aqui. Minhas expectativas foram superadas, embora eu achava que ia passar mais necessidade, mais perrengue, mas foi tranquilo com toda a equipe trabalhando conjunto, tudo isso. Foi muito legal e poder estar conhecendo mais outras pessoas. Eu sou aluno EAD e foi o momento que eu tive com minha turma. Para mim, o treinamento na selva ele foi importantíssimo porque você aprende aspectos fundamentais para uma tripulação de voo, né? Seja ela navegação na mata fechada, primeiros socorros, enfim, tudo coisas importantíssimas para compor uma tripulação de voo. Futuramente, recomendo para todo mundo aí poder fazer a selva.